Bem pessoal, como estão a ver, a moto por fora é a versão cinzenta, que é a que eu achei mais bonita. Já pus aqui uns acessórios nos amortecedores, a capa do amortecedor original é para não gostar muito dela, então troquei para esta versão. Temos aqui pneus à frente 90-90-121, total proteção do óleo, do radiador de óleo, também estava-vos a dizer, as proteções de motor também. Comprei a extensão das proteções de mão, as malas laterais, que eu vos falei em alumínio. Tem candeia aqui, os cabos vão arrancar isso, como vocês estão a ver. Pronto, assim, a cor cinzenta é uma máquina, como vocês têm uma ideia do barulho. Vamos lá. Gostei imenso desta moto e vai ser muito difícil a separar-me desta moto. Se algum dia tiver que me separar dela, vai ser muito difícil. Tenho tudo o que é preciso para uma boa moto. Bem pessoal, com isto tudo, posto aqui uma vista de um parquinho automático que costuma haver por aqui. O pessoal vai brincar com as crianças nos balões. Muito bonito. Vamos. Meus amigos, com isto tudo, vou dar aqui o fim do vídeo. Agradeço a vossa companhia. Epá, espero que gostem. E agradeço que subscrevam, deem um like no canal. Epá, partilhem. Muito obrigado por vocês me acompanharem nesta jornada. Até breve.